Glória a Deus, mais uma vez aqui com vocês, no Sueli Ubaldo em conexão, juntinhos, ligadinhos aqui na TV Cinec. É, mais uma programação maravilhosa, ó, cheio de flores aqui, hoje tá florido meu programa, graças a Deus. Quero falar para você em Marcos 16, assim, ide por todo mundo e pregai o evangelho a toda criatura, quem crer e for batizado será salvo. Então olha aí a mensagem para você antes do meu louvor, amém? Vamos agora adorar a Deus. Este mundo é tanta que muitas vezes Deus não pode operar. E olhando ele se entristece, procura alguém a quem possa enviar. É você, meu irmão, que ele quer enviar, pra bem alto gritar que ele pode salvar. É você, meu irmão, que ele quer enviar, pra bem alto gritar e pode salvar. Qual é a sua ocupação? Este povo está em perigo, não fiques dormindo, Deus quer te usar. Dando a nós direção, Deus procura enviar para as vidas do pecado tirar. Mas você não consegue entender a mensagem que Deus tem levado a você. É você, meu irmão, que ele quer enviar, pra bem alto gritar que ele pode salvar. É você, meu irmão, que ele quer enviar, pra bem alto gritar que ele pode salvar. Qual é a sua ocupação? Este povo está em perigo, não fiques dormindo, Deus quer te usar. Qual é a sua ocupação? Este povo está em perigo, não fiques dormindo, Deus quer te usar. Qual é a sua ocupação? Este povo está em perigo, não fiques dormindo, Deus quer te usar. Qual é Aleluia, glória a Deus. Jonas 1:8, qual é a tua ocupação? O que você tem feito para o teu Deus? Pois é, estamos aqui com o nosso cantor, querido Manu Siqueira. Olá, muito Senhor. Prazer estar aqui com você hoje. Coisa linda, já estive ouvindo você louvar aí no YouTube, nas redes. Coisa linda. Que glória Deus abençoe Deus. Teu ministério. Amém, em nome então de Jesus. Nós vamos o quê? Louvar. Daqui a pouquinho Senhor. A gente conversa mais um pouquinho. Tá bom. Tá? Dá um beijo certo. Grande. Obrigado. Vai passar, logo vou voltar a ter o que perdi.
vou me recuperar. Tudo em minhas mãos pra ser um campeão. Não posso permitir, tua fé está em mim. Tudo de bom que é meu, Deus preparou pra mim. Ele guardou. Ser um campeão, não posso permitir, tua fé está em mim. Tudo de bom que é meu, Deus preparou. Rafael Barreto. Sim, ó, Rafael. Deus abençoe, viu? Amém, tá linda. Rafael. Rafael tá na Bahia agora. Foi vencedor do Ídolos. Eita, vai comer acarajé. Verdade. Glória a Deus. E eu quero agradecer você pelo convite. Obrigada. Tá, estar aqui agradeço nessa tarde. A Deus, que é o Senhor que põe no coração da gente, verdade, né? Verdade. E a gente só dá ouvido a Deus e obedece. É, né? Só é o instrumento usado. É, né? Com certeza. É, realmente, primeira glória a Ele. Mas agradeço você por permitir o Senhor te usar. Oh, aleluia. Tá isso bom? Aí. Muito glória obrigado, Senhor. Glória a Deus. Celi. Deixa eu te perguntar uma coisa. Você tem alguma música sua também? Alguma... Tenho sim. Milagre sim. Foi uma música que o Senhor me deu.
que o maior milagre que eu vejo que nós precisamos na nossa vida é a presença do Senhor. Amém. Porque quando temos a presença do Senhor... E quando temos Ele, temos tudo. Tudo. Não é verdade? É, o restante é consequência. É o que falta para o ser humano, muitas vezes, é a presença de Deus, né? Verdade, na vida, verdade. Né? Eu muitas vezes não tive a presença de Deus, viu? Muitas vezes a gente fica um pouco distante. Ah, eu não tive muitas vezes, mas depois que eu conheci esse Deus maravilhoso, que é um Deus não de só de ouvir falar, mas de viver com Ele. Caminhar junto. Muita, né, coisa mudou na minha vida. Eu tenho um testemunho lindo, qualquer hora eu vou contar aqui. Tá, conta sim. Glória a Deus, que eu sei que você também tem, né? Com certeza. Glória a Deus. Mas, ó, deixa os seus contatos. Deixa sim. Antes de cantar a próxima música. Tá bom. Eu agora sou da produtora Music for Life. O telefone é o 9-7800-9788. Olha que beleza. Tá, e pode deixar aí todas as redes sociais. Isso, Manu Siqueira. Manu Siqueira, aí você nos localiza. Ah, pronto, tá aí, ó, vai ficar aí gravadinho pra você. Obrigada. Não deixe de acessar, porque olha que coisa linda. O Senhor vai falar muito no seu coração. Amém? Amém. Então vamos louvar? Vamos louvar com esse louvor que é milagre. Ô, glória a Deus, eu Amém? Recebo. Em nome eu também, de Jesus. Em nome receba de Jesus. Aí, gente. E você que Jesus. Está nos ouvindo, nos Amém. Assistindo, receba isso também em nome de Jesus. Fazem parar problemas, muitas vezes acabam com os nossos sonhos. Para mim, tem o melhor. Sei que Deus tudo pode fazer, o maior milagre que eu preciso é tua presença em mim. Quando estou contigo, protegido estou.
Glória a Deus, de volta aqui com o programa Sueli Ubaldo em Conexão, que está florido. Eu falei para vocês hoje, um jardim aqui de Deus. Graças a Deus. Aqui está hoje a nossa querida doutora Patrícia. Como é que você está? Ai, com saudades de você, né? É. Ficamos acho que 5 dias sem se ver, né, menina? Mais ou menos. É, acho que foi. Nós passeamos tanto a semana passada que a gente ficou até assim, né? Glória cansado a Deus. Uma da outra. Você falou, quero férias da doutora Patrícia. Né? Ora... Não, de jeito nenhum. Para mim é um prazer estar com você. Ai, eu te amo também. Glória a Deus. Ai. Então, doutora Patrícia, cumprimento nossos internautas aí. Pessoal, que saudade de vocês, né? Já fazem 15 dias que a gente não se encontrava. E a Sueli não me deixa em paz. Ela falou, eu quero que você vá lá, que eu quero te entrevistar, eu quero que você conta tudo. Então, estamos aqui. Um beijão para vocês, um beijão, Sueli. Não, sai daí, daqui a pouco você vai ouvir. Um beijão a todos que estão aqui presentes, né? Tá chique nosso programa hoje, né? Sofazinho novo. E eu de verde aqui, né? Deu uma bandeira aqui. Ficou legal, brasileirinha. Então, graças a Deus. Temos aqui também nosso querido pastor, nosso pastor Benedito. É um prazer receber o senhor aqui. Também aqui os três hoje, ó. Assembleia de Deus, Bom Retiro. Pastor Jabes de Alencar. Né? Amém. Então, pastor, é um prazer receber o senhor, viu? Estou muito feliz com a sua presença. Amém. É um prazer muito grande poder estar participando a convite dessa programação tão abençoada da internet, né? Que eu tenho a certeza absoluta que está alcançando milhares e milhares de pessoas, não só no Brasil, mas no mundo, né? Com certeza, a internet o mundo. Esse alcance mundial, né? Verdade. E eu me sinto muito honrado de estar aqui ao lado de pessoas tão ilustres e participar dessa programação tão abençoada. Toda honra é nossa, né, Patrícia? Em nome de Jesus. Muito obrigado pelo convite, viu? Muito obrigado mesmo. Glória a Deus. E estamos também com o nosso querido Williams, da TV Rede Gospel, de televisão. Olha que coisa linda, chique. Boa tarde, pessoal. Satisfação muito grande estar aqui nesse programa. Satisfação Deus continue é nossa. Abençoando vocês aí, todos, né? Amém. A doutora, aqui. Ó, vozeirão de locutor, né? Privilegiado, hein? Bênção de Deus, né? Rapaz, você tem uma voz muito bonita. Eu sou desafinado até para bater palma, imagina isso. Isso aí é presente do céu, isso é presente de Deus. E eu fico muito honrado. Obrigado mesmo por participar desse programa. Nós somos lá da Rede Gospel Vida, de rádio, TV, portal. Que agora inauguramos, né? Então, graças a Deus. Graças a Deus. Tem muita gente nos assistindo hoje. Glória a Deus. Graças a Deus. Isso é importante. Nosso cantor, que já louvou a Deus aqui. Mas, isso. Assim, é um prazer sempre as portas abertas aqui para você estar louvando a Deus conosco. Seu louvor obrigado. Abençoado, maravilhoso. E o Senhor vai te honrar muito, Amém, viu, meu irmão? Eu creio nisso, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Muito obrigado Cristo. Mais uma vez. Eu que agradeço. E aí, então vamos agora para o bate-papo aqui legal. Vamos interagir mesmo, né? Nesse bate-papo. Mas eu queria perguntar para a doutora Patrícia. Nós tivemos ali no Tribunal de Justiça, né, doutora Patrícia? Foi quinta-feira passada? Foi quinta-feira, isso mesmo, né? Às 5 da tarde. Foi subindo terça. Terça? Isso, perdão. Aquelas escadarias maravilhosas. Nossa, que bênção, né? Pois é. O que eu achei mais incrível no nosso encontro, antes de subirmos, nós fizemos a manifestação. A Secretaria da Segurança Pública estava lá presente. Estava chique. Deus mandou um servo do Senhor. Os anjos estavam ali. Os anjos estavam ali. Deus mandou um servo do Senhor que trabalha na Secretaria da Segurança Pública para nos dar cobertura. Foi verdade. Né? Antes de subirmos, nós oramos junto com todas aquelas que estavam presentes. Quem quiser ver a oração, está lá no... Está lá no Facebook, a Patrícia Alonso 1 e 2. E na hora que nós estávamos subindo, né, menina? Nossa, aquilo lá foi incrível o que aconteceu. Foi arrepiante. Porque, assim, a gente poderia ter subido 15 para 5, 5 e 15, 10 para 5, mas eles liberaram para a gente subir 5 horas. Em ponto. Enquanto nossos As badaladas. Pés, enquanto nossos pés botavam nas escadarias do Tribunal de Justiça, nós ouvimos as badaladas da Catedral da Sé. Foi. Né? E a pastora Sueli, gravando tudo. A pastora Sueli pegou assim. No... Ai, foi linda aquela gravação. Foi, né? Eu fingi daquela hora. Para mim foi muito marcante aquele momento, porque nós estamos exatamente dizendo para a Justiça Brasileira que eles precisam ouvir a voz das crianças que estão dizendo Verdade. Denúncias e não estão sendo ouvidas. Naquele momento, eu tive a impressão que Deus estava falando para nós através daqueles sinos. Eu também. Que mesmo que a justiça não ouve, eu estou ouvindo. Eu também entendi Porque isso, viu, Patrícia? Jesus, quando nasceu, não teve um coro de anjos? Teve.
Né? Com certeza. Jesus tem uma afinidade muito grande com a infância, com criança, né? Com Deus certeza. Tem uma afinidade. Deixai vir a minhas criancinhas, né? Porque delas é o reino dos céus, né? E também, assim, outro momento marcante também foi que o policial não queria deixar aquele bebê subir com a mãe. Foi lindo aquele momento. E aí eu falei pro guarda... Não, mas pode, inclusive, né? Não, não pode, não liberaram. Eu falei, primeiro, nós estamos entrando para falar a respeito de criança. Segundo, se as crianças são herdeiras do reino do céu, por que o Tribunal de Justiça não vai deixar essa criança entrar? Eu sei que ele ficou sem palavra, foi permitiu entrar, né? Glória a Deus. E aquele bebê tão bonzinho lá, nem deu trabalho dormiu, lá dentro. Dormiu, né? No colo da mamãe, né? E foi o marco, gente, porque, olha, eu não sei se teve algum outro caso desse, de uma criança entrar ali. Eu desconheço. Eu também. Eu desconheço. Primeira vez que uma criança participa de uma reunião tão importante no Tribunal como de Justiça. Como sinal também, Patrícia. Como sinal de que Deus está com você. E a honra, né? Eu acho que a quem honra, honra. Deus honrou a pastora Sueli. Ela foi recebida pela imprensa do Tribunal de Justiça. Foi cadastrada como jornalista. Foi verdade. E assessora de imprensa do Tribunal de Justiça, que deu toda a cobertura à pastora Sueli. Foi uma bênção, uma honra mesmo. Ensinou ela quais os pontos que ela poderia estar indo tirar foto. E, inclusive, você teve até uma palavra que, olha, foi assim, decisiva na nossa conversa com o Dr. Daniel, que é o assessor do Dr. Paulo Dimas, o presidente do Tribunal de Justiça. Que a pastora Sueli foi usada por Deus mesmo, deu o testemunho de vida dela, que eu acho que aquele testemunho foi crucial para aquele homem entender os planos de Deus para esse projeto que nós estamos levantando contra a lei da alienação parental. Por isso eu digo que em tudo dá graça, porque essa é a vontade de Deus. Nós não sabemos os caminhos que Deus está nos levando, né? Verdade. De repente, um trabalho, um problema que era do meu consultório, né? Deus me pôs na rua, pôs você no meu caminho. Te deu asas para voar. E nós duas estamos voando, né? Amém. Nós estamos voando no vento de Deus, né? E aquilo, assim, profetiza sobre o vale dos ossos secos, estamos profetizando e Deus vai abrir as portas. E aqueles ossos se levantando, criando nervos, carne, pele, né? E tendo vida. Olha que coisa linda, né? Viver. Porque as nossas crianças precisam viver. Porque elas estão realmente morrendo. Olha, né? Que lindo. Aquela minha amiga que é desembargadora lá de Portugal, agora ela é ministra da Justiça de Portugal, doutora Clara Sotomayor. Que coisa linda! Sábado ela Parabéns foi empossada. Parabéns pra você, doutora. Doutora Clara, estamos muito felizes. A sua vitória é a nossa vitória. Com certeza. Porque nós temos os mesmos ideais, a senhora em Portugal, nós aqui no Brasil, e eu sei que em breve nós vamos chegar na ONU. Oh, glória a Deus. Porque uma coisa que me chamou muita atenção naquela conversa que nós tivemos com aquele juiz, sim, é que ele falou que essas coisas que estão acontecendo não só ferem o Estatuto da Criança e do Adolescente, a Constituição brasileira, mas os tratados internacionais. E quando a gente fala de tratados internacionais, quem é o guardião? A própria ONU. Verdade. Entendeu? A própria ONU. Oh, que bênção. Então, em nome de Jesus, nós vamos chegar lá. Mas, doutora Patrícia, eu sei que eles querem fazer alguma pergunta para você aí. Tá disposta? Opa, vamos lá. Então vamos lá, meu querido. Nosso uma Williams. Uma pergunta boa aí pra você. Tem uma lei aí, né? Isso. Sobre as crianças, quando ela tem a... Ela é agredida, vamos falar assim. Uhum. Tem a proteção. Não sei que proteção é essa. Não, explica pro telespectador que não conhece essa lei. Como que funciona? Como que é o processo disso? A lei da alienação parental? Exatamente. Então, a lei da alienação parental, na realidade, o intuito de terem feito essa lei era para que pudesse dirimir problemas conjugais em caso de separação, né? Aonde aquele que detém a guarda muitas vezes faz a cabeça da criança para não ir nas visitas compartilhadas, né, com o cônjuge que não convive com a criança todo dia. Então, essa seria a ideia do processo dessa lei. Mas eles estão pervertendo essa lei, ou pervertendo não, eles estão utilizando ou estão mostrando aquilo que, na realidade, essa lei foi criada. Porque o pano de fundo dessa lei, quem criou ela foi um médico psicanalista americano chamado Richard Gardner, que era um pedófilo, e que em 2003, quando o FBI foi prender, ele suicidou,
Né? E juntamente com ele, o seu discípulo Ralph Underwager também era pedófilo, a esposa dele era psicóloga pedófila, e eles criaram a teoria da ameaça que está refletida na PL 4488 do deputado Arnaldo Faria de Sá, que é o que nós estamos resistindo. Né? Então, assim, como que é a minha crítica em relação à lei da alienação parental? Porque quando as crianças fazem denúncias de abuso de vulnerável, pedofilia, maus tratos, ou o agressor ou o abusador, lá no inquérito policial, ele vai dizer o seguinte: não está em nada disso, não. A criança tem ideias fantasiosas e que a mãe está fazendo a cabeça da criança contra mim. Né? E aí o Ministério Público vai nessa toada, que geralmente sai um laudo pericial, que é um laudo já pré-formatado, é semi-dirigido, para que seja aprovado a alienação parental e não a denúncia que está sendo feita. Né? Então muda-se o enfoque da questão. Ao invés de verem a questão da denúncia, eles querem provar que há ou não alienação parental. Né? E aí os inquéritos, eles são arquivados prematuramente, baseado no artigo 18 do Código de Processo Penal. E nós temos casos, assim, o mais gritante do Brasil, que é o caso do Bernardo Boldrin. Né? Mas é assim, é um projeto estadual, federal, municipal? Não, essa lei da alienação parental é uma lei federal. Ela já existe, ela já está funcionando. Há um lobby muito forte para que ela viesse a existir e para que ela seja instalada. E esse lobby está forçando a barra para que essa PL 4488 também seja... também aprovada. Só que o que aconteceu? Nós escrevemos um livro, começamos a mandar para todos os congressistas. E hoje, antes de vir para cá, eu recebi uma carta, né, um cartão linda do senador Aloysio Nunes, em que ele escreve assim: o senador Aloysio Nunes Ferreira, né, presidente da doutora Patrícia, o senador Aloysio Nunes Ferreira registra com grande satisfação o recebimento de sua correspondência e do livro Alienação Parental, o Lado Obscuro da Justiça Brasileira. Cumprimenta pelo conhecimento e lucidez na análise de tema tão importante para as famílias e a sociedade brasileira como um todo. Eu fico feliz que ele falou que eu sou lúcida, porque os pais do lado contrário falam que eu sou louca, né? Muito bom. Muito ele bem falou lúcido. Que eu sou lúcida, pelo menos alguém, né? Tal assunto merecerá especial atenção do senador Aloysio, tanto no que se refere à Lei 12.318/2010, que é a Lei da Alienação Parental, quanto o projeto de autoria do deputado Arnaldo Faria de Sá. Agradecendo sua manifestação e participação através de sua obra, importante para o processo de aperfeiçoamento de nossa legislação, transmitimos-lhe nossas expressões de consideração e apreço atenciosamente, Nilson da Silva Rebelo, chefe do gabinete. Muito bem, parabéns. Parabéns. Palma para ela aí, palma para a doutora. Palma para Jesus, palma para Jesus, bom. Né? Porque ele que nos dá a direção, e aonde o vento de Deus manda a gente ir, nós vamos, né? Amém. Mas já que nós estamos aqui com o senhor Williams... Senhor Jesus. Com o nosso excelentíssimo, né? Nós gostaríamos também de saber... O seu trabalho, os telespectadores aí devem estar pensando, mas ele trabalha no quê? Faz o quê? Como foi isso? Então, nós queremos que você deixe para a gente registrado o seu trabalho, que tem sido maravilhoso. Eu tenho visto alguma coisa já, né? E os internautas que estão esperando você falar. Benção. Estamos no mercado indo já para 4 anos já, na categoria imprensa gospel, né? Começamos com uma emissora de rádio há mais de 3 anos, num quarto, um por um. Então, toda a nossa glória a Deus. Era um por um. E eu lembro que meu primeiro programa foi o Aldair que fez na minha cama de casal. Uma coisa de louco isso. E aí, com muita seriedade, com muita responsabilidade, nós fomos trabalhando. Estamos chegando já indo para 4 anos. E hoje nós somos uma emissora de rádio. Inauguramos há uma semana atrás o portal de notícia da Gospel Vida. 24 horas no ar com notícias atualizadas do Brasil, fora do Brasil, nacional, internacional, que é gospel, que não é gospel, é categoria total. E também temos aí há 4 meses, que já está nativa, a TV Gospel Vida. Que bênção, hein? E onde, com transmissão também abençoada em HD, Deus tem nos ajudado a sustentar toda essa infraestrutura, essa tecnologia. Então, é assim, é um conjunto de informações para a imprensa, que graças a Deus, Deus tem nos ajudado. Tem notícias, né? Tem tudo. Glória a Deus. O que você vê numa TV aberta, por exemplo, você enxerga no portal de notícias Gospel Vida. Então, os atentados que estão acontecendo com o Estado Islâmico lá na França, tá? Em tempo real,
lá no portal de Olha, notícias. Gente, que bênção. Entendeu? Então, ainda hoje, tive uma satisfação hoje. Né, estamos em uma imprensa da Itália, entrou em contato conosco hoje. Estamos se cadastrando nessa imprensa da Itália para receber informações de lá, do pessoal de lá, do que está acontecendo na Europa, que é a infelicidade. Esse bendito Estado Islâmico fazendo essa desgraça que está fazendo na sociedade pois mundial. Pois é. Mas aí, quem quiser te acessar, quem quiser estar... É isso, deixa tudo aqui pra gente registrado. Se você quer ouvir uma boa música de qualidade com transmissão digital, radiogospelvidafm.com.br. De cara você vai entrar no portal de notícias e aí houve uma nova lei aí, né, sobre rádio e TV online. Você vai ter que clicar na Rádio Gospel Vida, vai abrir um pop-up, ou na TV vai ser direcionado à TV. Caso você queira ir direto para a TV, é só escrever lá gospelvida.tv.br. Pronto, você assiste nossa transmissão 24 horas. Olha que horas. Legal, bacana. E tem muita promoção. Já estamos levando muito telespectador para os cinemas, assistir filmes seculares. Vocês fizeram uma parceria com o cinema, né? Em todo o Brasil. Que todo coisa Brasil. Linda, eu fiquei sabendo. Até março do ano que vem, vários filmes, a Rede Gospel Vida vai estar divulgando e levando pessoas para assistir. Não somente cinema, que nem domingo agora nós vamos estar na Fórmula Truck. Então, né, vamos estar fazendo Olha uma pega chique. Lá na Fórmula Truck, que vai ser Interlagos agora domingo. Então, vamos estar lá na Fórmula Truck com toda a equipe, né, da Rede Gospel Vida, inclusive, que nem o Manu falou da Music for Life, que é um selo da Rede Gospel Vida. Enfim, vai estar todo mundo trabalhando esse final de semana para levar notícia em tempo real, uma boa matéria, reportagem, um bom programa de rádio e também de TV. E assim, de primeira mão, né, que eu já conversei com o Williams, nós estamos também aqui selando hoje, fechando uma parceria. Sueli Ubaldo em conexão com Rede Gospel Vida. Aê, meu querido. Parabéns. Tá Glória a Deus. Está vindo aí mais um programa, né? Aleluia. Com uma grade, um cast na nossa TV e a minha querida vai entrar também no ar na TV Gospel Vida. Nós só vamos alinhar só o dia e a hora, né? Para ficar alinhado. E aí depois o povo vai ficar sabendo. Olha que bênção. Tá vendo, gente? É assim, o Senhor ele nos leva, né? A gente atravessa fronteiras, né? Confiando no nosso Deus que pode tudo, não é verdade? Você pode estar nos vendo agora e pensando, poxa, comigo não acontece nada. Creia somente, né? A fé é as coisas invisíveis que nós não vemos, mas que acreditamos que elas estão conosco. Então, leva isso com você, em nome de Jesus. E amém. Também eu quero agradecer a sua presença. Obrigado. Nossa, fiquei tão feliz. Verdade. Obrigado. Nossa, eu assim, olha, aqui a porta está aberta para todos os cantores, para sua divulgação, diante das câmeras aqui. Eu quero deixar registrado. Aqui não é meu lugar, aqui é nosso lugar. Em nome de Jesus. É uma satisfação, viu, gente? É uma satisfação poder estar aqui na TV Cinec, no seu programa. Glória a Deus. Que Deus venha continuar brilhantando, viu? Se você tem dúvida ou medo de alguma coisa, é melhor você lançar a tua ansiedade na mão do Senhor teu Deus, se é Deus do céu, e Ele pode cuidar de você. Ô, bênção. É o que eu faço na minha vida. Eu lanço. O que é lançar? Eu também. Pegar e jogar. Entendeu? Exato. Isso é lançar, é jogar. Põe na mão de Deus e Deus se responsabiliza. E anda sobre as águas. Oxe. Gente. Glória a Deus. E o nosso querido pastor Amém. Benedito. Amém. Pastor Benedito. Que honra. Eu sabia que Deus tinha alguma coisa especial Amém. Com a nossa vida sempre. Com certeza. Porque sempre o Senhor nos põe assim em alguns, né, lugares. E nunca assim, na verdade, uma aproximação. Mas eu sabia. Porque a gente que fica ligado no Espírito, a gente sabe que alguma coisa sobrenatural está acontecendo em alguns lances. Nós, o Senhor, Espírito de Deus, ele nos desperta, né? E eu tenho encontrado muitas vezes, tem até alguns eventos, tirado fotos, né? Com o nosso pastor Benedito. Mas assim, juntos mesmo, aqui hoje, de Ótimo. Primeira mão também. Lugar Graças excelente. A Deus, né? Não excelente. Tinha melhor. Né? Assim com esse pessoal tão maravilhoso e tão lindo que vocês estão vendo aqui. E também com o nosso querido pastor. Pastor, eu sei que vocês. Olha, gente, o que ele fez aqui. Estamos em conexão. Estamos mesmo em conexão. Estamos então, em conexão. Olha aí, que bonitinho. Todo o trabalho do nosso querido pastor. Pastor Benedito, ele tem andado, gente, vocês nem sabem. Tem feito coisas que. Olha, vou te falar, pastor. Deus vai te honrar ainda Amém. Muito. Obrigado. Você ainda vai viver muitos anos. Amém. Em nome de Jesus eu profetizo. Amém. Amém. É, porque eu sei o que Deus tem na sua vida e ainda Amém. Nem começou. Viu? Amém. Você vai ver onde Deus vai te colocar. Amém. Acredito. Daqui pra frente pode contar os dias. Eu é creio. Vitória
em vitória, tá? Amém. E aí, glória, fala pra gente aí esse novo teu projeto, o mais novo aí. É, nós estamos trabalhando com um projeto do livro Creia, né? Sim. É um livro que nós editamos em 2013. Eu trouxe para você aqui especialmente uma edição especial que nós fizemos para a Guarda Civil Metropolitana de São Paulo. Esse foi uma edição que nós fizemos em 2014, por ocasião do 28º aniversário da nossa guarda que em chique. São Paulo, né? E agora nós estamos fazendo um outro projeto para os 30 anos da guarda, que é um projeto chamado Jubileu de Pérola. Olha que lindo. Então nós vamos ter uma capa personalizada com uma pérola, o logo da GCM. Olha que chique, né? Gente. E é um projeto inédito, né? Creia porque simplesmente. O livro Creia é um projeto de evangelização sem uma conotação denominacional. Não tem uma igreja específica. Não, são versículos da Bíblia. Ela é tipo Jesus universal, vai. Isso, exatamente. Universal no bom sentido. Universal mesmo no bom sentido. São versículos da Bíblia comentado por vários pastores do Brasil e fora do Brasil. E essa edição que nós estamos fazendo para a guarda, nesse ano agora, os 30 anos da Guarda Civil de São Paulo, vai ser um projeto ilustrado. Serão 50 mensagens, né, e nossa, 50, que avanço, hein, pastor? E 50 fotos da Guarda Civil. Tudo a quatro cores, papel couché, é um projeto muito dinâmico, inédito no Brasil e no mundo. Né? Inédito no Brasil e no mundo. E nós estamos orando e pedindo até o apoio, a colaboração de pessoas que possam estar envolvidas nesse projeto, para que nós possamos alcançar o maior número de pessoas possível, né, que possa ter em mãos o livro Creia. Porque é um devocional cristão, né? Da meditação da palavra de Deus e sem cor denominacional. Um livro que pode ser lido e deve ser lido por católicos, espíritos, evangélicos, todos indistintamente. Não tem denominação. Pastora, e nós fizemos uma edição do livro para o Exército também. Eu trouxe até aqui, ó. Cadê? Okay. Deixa eu ver. Esse nós fizemos para o Exército em 2013. Olha, gente, 2013. Olha, ele é diferente, olha, para vocês verem. A capa é personalizada de acordo com a instituição. Deus nos abriu uma grande porta no Exército Brasileiro e nós fizemos uma edição especial para os soldados que estão a serviço das Nações Unidas lá no Olha Haiti. Olha que chique, Patrícia. Símbolo aqui das Nações Unidas. Aqui nos está missão das Nações Unidas pela estabilização do Haiti, Brabat, Batalhão Brasileiro, né? E nós, em contato com as autoridades militares do nosso Exército, eles nos abriram as portas e nós fizemos uma edição especial desse livro que foi em todas as mochilas dos nossos soldados lá para o Haiti e depois recebemos lá dos comandantes informações de que os soldados estavam lendo, estavam participando e o livro estava sendo de grande valia para o conforto espiritual daqueles nossos soldados que durante 8 meses ficam longe de suas famílias aqui do Brasil, naquela missão tão importante que o Brasil é o que comanda as ações ali no Haiti desde 2004, não é? E tem sido uma bênção muito grande. E as portas vão se abrindo. Glória a Deus. Então nós fizemos uma edição especial para a GCM. E tem mais um aqui que eu estou vendo também, esse aqui, né? Esse aqui, gente. Ó, nós temos, chegando no final do programa, não temos uns 2 minutos se eu falar dele então ainda. Então deixa eu falar, rapidinho. Fale. Esse aqui é o mesmo livro, né? É o mesmo livro, numa edição especial em português e inglês. Eita, é um livro coisa linda. Que será colocado nos hotéis de São Paulo. Todos os apartamentos redes dos hotéis de São Paulo, olha que coisa, estarão linda, recebendo Patrícia. Esse livro e as pessoas terão a oportunidade não só de ler o livro, mas poder levar o livro também para as suas casas. Olha que e chique. É um livro que vai ter também as ele não é vendido, é não distribuído. É distribuído. Além das mensagens, terão as fotografias também, as imagens da cidade de São Paulo também. Então é um souvenir. A pessoa vai, se hospeda, que chique, lê, né? Lê e leva o livro para leva sua pro casa. Leva para o amigo, leva para o parente, leva para o irmão, né? Leva para alguém. Português e inglês. É uma coisa também muito inédita. Eu tenho a certeza que será um exemplo para outros países também, porque é promessa de Deus e nós vamos chegar lá. Em nome do Senhor Jesus. Mas a gente encontra o senhor aonde? Fala aí pro pessoal. Encontra no meu Face, né? Pastor Benedito de Oliveira. E me encontra também no meu e-mail, pastorbeneoliveira@gmail.com.
E o meu telefone para qualquer contato, maiores informações, é 999-02-8561. Um beijo no coração. Pastor, como nós estamos encerrando, então, vamos terminar com o Pai Nosso? Então, eu gostaria que o Senhor fizesse esse Pai Nosso em nome de Jesus. Juntos, então? Todos juntos. Amém? Oremos. Pai Nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino. Seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos os nossos devedores. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos de todo mal. O teu é o reino, o poder e a glória para todos sempre. Amém. Amém, pessoal. Chegamos ao fim de mais um programa. E até a próxima semana, se Deus quiser. Em nome de Jesus. Beijo grande para vocês. Tchau, tchau.